Hoje a gente vai fazer o parto do neném. Mãezinha, hoje a gente vai fazer o parto do neném. Sim, senhora, doutora. Vou cortar lá. Ai, doutora, tá doendo muito. Tá pronto. Pronto, moço. Vou passar o negócio. Doutora. Doutora, o que é isso? Ah, ai, doutora, eu tô sentindo uma coceira. É contração. Aí você parou, tá? Para, minha senhora. Senhora, doutora. Ai, doutora. Doutora, cadê meu marido? Meu marido? Meu marido, doutora? Ele traz, não vai me ver o filho dele, não, doutora? Doutora? Não, faz isso. Pode tirar de fora? Mãe, pode tirar de fora também? Ô, doutora, bota esse fio pra fora logo, por favor, doutora! Cadê meu marido? Daniel! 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 Cadê você, Daniel? Tô só me fazer! Ai. Ai, parou, tá? Ô, doutora, vamos botar esse fio pra fora, doutora! Sai do bebê, tá? Tá. Faz força aí, doutora. Pera aí, doutora. Olha assim. É. Obrigado, doutora. Meu bebê.